Salve galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Alex com mais um vídeo pra vocês no meu canal. E galera, eu tô gravando hoje aqui na cozinha, tá? Tá todo mundo dormindo já e eu tô aqui na cozinha gravando pra vocês. Então eu não vou estar falando tão alto assim, tá? Mas enfim, hoje aqui é um vídeo muito importante pro canal, que aconteceram muitas coisas. Estou envolvido em algumas polêmicas nos últimos dias aqui. Eu voltei para o Bloodstrike, como vocês sabem, e entrei para o jogo, voltei, né? Chegando assim, cheguei chegando, vamos dizer assim. Bom, então o vídeo de hoje, galera, é sobre o Bloodstrike, mais tretas, mais 2Kill, que é o youtuber de Bloodstrike também. Antes de comentar qualquer besteira aqui nos comentários, assistam todo o vídeo para você entender o que está acontecendo. Tem muita gente falando que não deve, que não sabe de mim, e isso torna com que as pessoas achem que eu tenho uma imagem ruim aqui na comunidade do Bloodstrike e no meu canal, ok? Então assista o vídeo por inteiro que você vai entender o que está acontecendo. Já dá um like aí pra mim, beleza? Se você é novo, já se inscreve no canal e tamo junto. Ok, galera, sobre o Bloodstrike. Quero falar sobre o Bloodstrike hoje. Estou quase para upar level 100, vocês podem estar vendo aí. Se eu não me engano, falta mais ou menos uns 300 mil XP pra eu upar. Eu vou pegar rapidinho isso aí. Eu acho que esse ano ainda não vou conseguir upar pro level 100. Porque amanhã de madrugada, né? Quinta de madrugada, na sexta já. Eu vou sair de férias, eu vou pra praia, vou ficar 5 dias fora. Só volto em janeiro. Em janeiro eu pego o level 100, gravo pra vocês. E vai ser um vídeo completamente diferente dos outros YouTubers. Esse up pro level 100 vai ter comemoração, vai ter bomba, cara. Vou explodir bomba, eu vou fazer festa mesmo. Porque eu vou estar upando pro level 100, vai ser muito top, cara. Se preparem. E galera, sobre as tretas que eu tava falando, eu postei um tempo atrás, eu acho que algumas 2 semanas, quando eu voltei pro Bloodstrike, uma foto segurando um monte de dinheiro assim na mão, apontando pra tela do meu PC. E com o fundo do Bloodstrike na minha conta. Aí eu botei assim na legenda lá no grupo do Facebook, tá? No grupo do Bloodstrike. Acho que tem mais de 40 mil pessoas no grupo. Eu botei assim: quero meu dinheiro, Bloodstrike? Botei um ponto de interrogação, uma pergunta. Aí eu botei: vai ficar querendo? Entendeu? Gerou muita polêmica. O pessoal comentou assim: ah, esse Lexão aí pega dinheiro da mãe pra gastar em jogo, pega dinheiro das contas pra pagar pra se aparecer, quer aparecer, vai não sei o que, quer isso não sei o que, seu lixo, seu isso, seu aquilo. E o pessoal viu comentar uma pá de merda, mano, lá na publicação, que eu até fiquei meio revoltado. Respondi um pessoal lá, muita gente que gosta do canal, que me conhece há muito tempo, há muitos anos, me ajudou. O pessoal foi lá comentar, me defender. E o que acontece? Aquele dinheiro que eu tava mostrando na tela não é dinheiro de conta, não é dinheiro da minha mãe, é o meu dinheiro. Pra quem não sabe, galera, eu não gosto de falar muito sobre a minha vida pessoal, mas eu trabalho fora de casa, tá? Em uma empresa aqui da cidade. E óbvio, é óbvio que eu ganho pago por estar trabalhando lá, né? Senão eu não teria esse dinheiro. E eu não ganho só dinheiro nessa empresa que eu trabalho. Eu ganho dinheiro com o canal também. Que não é muito, muito, muito dinheiro, mas é um bom dinheiro, me ajuda muito. E o que que eu fiz, galera? Eu peguei metade daquele salário que eu ganhei, que tá no meu cofrinho, que eu ganhei na empresa, e peguei todo o salário que eu poupei, consegui poupar um pouco do meu canal aqui no YouTube. Deu mais ou menos uns 800, R$ 900. Eu apontei pra tela e tirei a foto. Aí o pessoal veio comentar que, em vez de ajudar em casa, a família, fica gastando dinheiro em jogo e não sei o quê. Mano, eu nem gastei esse dinheiro em jogo. Esse dinheiro ali, eu só queria ostentar lá no grupo, né? Fazer uma brincadeira com a galera. E o pessoal já levou a mal. E vocês que falam aí, mano, que eu não ajudo em casa, falar pra vocês. Teve um mês aí no YouTube, cara, que eu ganhei bastante dinheiro. Foram uns 800 e poucos reais com os descontos já do banco. Na verdade, eu ganhei R$ 1.100, certo? E com os descontos do banco deu mais ou menos uns 800 e pouco. 800 e poucos reais eu ganhei em acho que 2 meses ou 1 mês e meio no YouTube. Foi o mês que eu mais ganhei dinheiro. E aquele dinheiro, cara, que eu fiz,
Peguei o dinheiro, botei no meu cofrinho. Eu pensei, não vou gastar, vou poupar esse dinheiro. O que aconteceu, galera? Minha mãe estava passando por umas dificuldades. Na verdade, eram dificuldades financeiras e ela precisava fazer uma. Se eu não me engano, era algum raio-x. E ela chegou assim e me falou: Ô Alex, você pode me emprestar um pouquinho do seu dinheiro ali que você ganha no YouTube? Porque eu não vou ter que chega e quando der eu te devolvo. Eu falei: Claro, né, mãe? Tu é minha mãe, eu vou te ajudar. E eu peguei, eu acho que eram R$ 300 dos 800 que eu tinha e dei para ela. Eu não quero isso de volta, mas ela fez questão de pegar e me devolver aos poucos. Mas enfim, eu ajudo sim em casa, cara, e eu fico muito, mas muito feliz desse dinheiro que eu tô ganhando com o canal, graças a vocês, poder estar ajudando alguém, poder estar ajudando em casa, comprar minhas coisas que eu quero, conquistar tudo que eu sempre sonhei. Aos poucos a gente chega lá. Não tenho tudo que eu sempre sonhei, porque eu sou novo ainda, cara. Tenho 18 anos. E o pessoal que falou besteira aí, eu ajudo em casa sim. O dinheiro não é da minha mãe. Ao contrário, eu ajudo minha mãe, ajudo em casa. Eu sou trabalhador, tenho dois empregos, posso dizer assim. Tenho meu canal no YouTube e tenho a empresa que eu trabalho. Então, antes de falar merda aí, cara, sobre mim, os caras nem me conhecem. Pra falar a verdade, eu, antes de começar esse canal, 2015, esse canal Lexão. Em 2014 eu já tinha outro canal, que era o canal Rato Dave. Naquele canal eu já gravava Bloodstrike desde 2014. O pessoal que me conhece lá do Rato Dave começou a me assistir no canal Lexão. Desde 2014, gravando Bloodstrike, me dedicando. O mosca chato. E desde lá, galera, o pessoal das antigas me conhece. Eu até falei lá no grupo do Facebook que eu era famosinho no Bloodstrike. Aí o pessoal, mas quem é que é esse Lexão e não sei o quê, nunca te vi, para de falar merda, tá se achando de famoso. Isso é tudo kid, mano, é tudo criancinha que começou a jogar em 2017, 2018. Então, respeita nós que é das antigas, tá bom? 2003, 2014, respeita nós, porque o povo que é das antigas me conhece, foi lá me ajudar nos comentários, foi lá me defender, seus kid, suas crianças, mano. Vocês sim que devem pegar dinheiro da avó e gastar em jogo, mano. Respeita, primeiramente, respeita seu pai e sua mãe e cria vergonha na cara. Bom, pessoal, já tô falando aqui demais o que eu não devia, então. É isso aí, cara. Esse já foi o Bloodstrike, já foi a treta do Bloodstrike, agora o 2Kill. Que é um youtuber que eu conheço há muito tempo, cara. Nunca tive problema com ele assim. Admiro muito os vídeos do 2Kill. Pra mim, na minha opinião, é um ótimo youtuber. Sempre gostei dos vídeos dele, assisti bastante. E eu comentei um vídeo dele, na verdade, não foi xingando, mano. Foi uma crítica construtiva, que eu também tô passando por isso. E eu vou explicar o que tá acontecendo. Eu comentei que ele postou um vídeo Bloodstrike hoje mesmo. Eu comentei pra ele que era pra ele se decidir, porque ele falou que ia parar de gravar o BS e continua gravando, tipo, que não tá gostando de fazer, cara, não vai evoluir, sabe? Eu gravo Bloodstrike, mano, porque eu gosto. Eu gosto do jogo, então eu vou postar. Se eu não gostasse mais, eu não postaria, simples. Mas o 2Kill já falou que ele não tá mais a fim do BS, BS não dá mais e continua gravando. Eu só comentei isso que se ele é para se que ele é para se decidir o que ele quer, porque gravar uma coisa sem vontade não é legal. Mas nada demais, a gente conversou de boa lá. O pessoal já veio falar lá que eu quero treta e não sei o quê. Eu não quero nada disso, mano. Respeita também aí o 2Kill, um ótimo youtuber. Eu não faltei com educação com ele, foi uma crítica construtiva. E pro pessoal que tá falando aí, ah, mas você também abandonou o BS, Alex? Não, eu nunca abandonei o BS. Eu passei por um momento muito difícil no meu canal, que eu até vou fazer um vídeo sobre isso, que foi o ano de 2017. Eu não postei nenhum vídeo no meu canal, todos os vídeos sumiram. E não é porque eu não queria mais gravar Bloodstrike, eu fiz um vídeo falando que não dava mais, mas isso. Eu vou ter que falar pra vocês, galera, eu menti. Pra vocês, não é que não dava mais para gravar Bloodstrike, aconteceram muitos problemas pessoais comigo e eu não pude mais continuar o canal, não tinha mais forças para continuar.
E eu vou fazer um vídeo separado sobre isso, explicando o que aconteceu no ano de 2017 com o canal e com os vídeos. Então é isso, galera, esse aqui eu acho que é o vídeo. E antes de comentar, galera, qualquer besteira, mano, o pessoal nem me conhece. Pra quem me conhece aí das antigas do Best, sabe que eu sou um cara humilde. Eu já zoei muito no jogo, pagando de desumilde, mas eu sou humilde pra caralho, mano. Pessoal que me conhece aí, gosta do Mano Lexão. Então, é isso aí, galera. Obrigado por tudo, obrigado por todos que me apoiam, sempre me apoiaram e gostam aqui dos vídeos do canal. Então, Feliz Natal pra vocês, mano. Feliz Ano Novo. Eu acho que esse aqui vai ser o último vídeo do ano. Como eu falei, eu vou entrar de férias. E quando eu voltar, eu vou tirar férias na praia, né? Eu vou passar ali 5 dias, né? A virada de ano até o dia 2. E quando eu voltar, eu gravo de novo pra vocês o quanto pro level 100 e mais alguns vídeos. E muita coisa vai acontecer aqui boa no canal. Então fiquem ligados que vai vir mais coisas bem interessantes. Então, dá o dedão no like. Salve pros meus amigos e salve pros meus inimigos. Amo vocês, mano. Forte abraço. Bom final de 2018. E que 2019 comece muito melhor do que este ano, beleza? Tamo junto, galera. Valeu. Falou e fui. Feliz Ano Novo, mano. Valeu.